Vai deixar do jeito também. Oi? A palha é fake, cara. Pera, cuidado, vovô. Meu Deus, eu travei no feno, mano. Oh! Vou pegar esse vault aqui, LP. Tá forte. Ele tentando parar, velho. Meu Deus. A parede aqui é forte também, check nerf. A parede é fake, será, mano? Ele respeitou, é real. Oh! Chegou. Ele já botou a palette fake onde eu dropei, mano. Que safado. Ele é real? Eu chego? Chego. Tá motivado, mano? Tinha o fake TP do monstro. Nossa, mano. Sério, que behavior horrível, velho. Como que a behavior deixa o Fred desse jeito? Palette fake? Ah. A behavior não dá um reworkzão nele, não. Pena. O boneco não faz nada, mano. Tem que tanto faz quem vai tomar o hit. Ah, ele foi na Lívia. Ah, bom, já que tinha sprint também. Quando a Lívia foi enganchada, o portão tava aberto já? Será que tinha Blood Warden? Nem tinha. Meu Deus, Fred 68, mano! Sei lá o path que eu tô fazendo aqui, mano, mas deu certo, foda-se. É, esse pá tem no layout, é pen res, pop. É corrupt? Não, não. É. Só abre vaza, Gus. Puxar pra longe dos portões. Quer ver que tem no layout? Não tem. Será que eu chego com o combo, mano? Será que ele espera que eu vou abrir o outro? Pera, o que o Gusta fez? Gusta sai, né? Gusta, tô abrindo o outro, mano. No dois. Virou M.
Nem ferrando. Bora o 2x1, continua firme e forte. Oh, nós é muito bom de 2x1, mano. Acabou o feitiço. Cadê o W, mano? Nossa, Tual no Edge é um sonho. Tudo no Edge aí, galera, por favor. Pô, que layout nojento, velho. Apagou de pallet, foda-se. Nossa! I survive! E vou! Roupizão muito... Ah! É Leon. Leon? Acho que não vai dar, não. Será que ele liga o poder? Ah, o cara lasca M1, mano. Ah, ligou o poder agora. Que isso? Só sai do base, mano. Ele vai perder o poder e dá pra salvar. Não. Ah, bora descer direto, Nuri. Desce direto, desce direto. Nossa, ele tá muito rápido. Dá pra levantar o Dracard, será? Mano, ele tem save the best, velho. Oxi, ele esqueceu do Leon! Mano, o que que ele acha que tá acontecendo? Por que ele sempre esquece a pessoa que salvou do base? Cara, não viu esse portão aqui do lado do basement? Geral correu pra cheque. Thank you.
Pera, foi Quadscape? Foi Quadscape isso? Não, esse cara, mano. Rodrigo do céu.